Richarlison. Chega bem o time do América, Richarlison passou sensacionalmente pelo Liger, que teve a sorte de ter o Guilherme na sobra. É bom de bola esse garoto, hein? Roger Guedes se livra da marcação, vem carregando. Chegou em cima dele o Guilherme, Roger vai levando. Bom passe lá na frente pro Marlon, antes dele Guilherme. A bola bateu ainda por último no Marlon, é lateral pro Oeste. Com Lucas Fernandes. Lançamento para o Diego Rosa. Chega para cortar de qualquer jeito. Tirou ali o Guilherme. Caí, Guilherme. Bola para o Mazinho. Aí é perigo. Mazinho e Wagninho no ataque. Mazinho passou com habilidade para a grande área. Tocou por cima. Quase um golaço. A bola bem tramada na frente. Mazinho recebeu. Boa visão de bola com o Rainer. Podia até chegar batendo. O Rainer foi ao chão. E o árbitro estava muito perto. Ele estava muito próximo à bola. Se mandou o Rainer se levantar, porque não teve nada e o Rainer forçou. Olha o Wangler. Pela direita. O cruzamento para a área. Olha o gol. Tá na rede. Gol! E é do Oeste. O Guilherme disputou a bola com o Canu. Abre o placar o Oeste. Guilherme tentou ganhar, perdeu. Vem o Diego. Bom passe do Fernando Santos para ele. Diego, dentro da área, tirou o cruzamento. O Guilherme foi bem demais por baixo. Botou para fora, escanteio. Fez o corte ali, Gedeil sai jogando para o Macaé. Fernando Neto. Guilherme retomou, Renan tocou. Mais por baixo, fez o corte, sai jogando Jackson. Tentou o corte, perdeu, vem o Guilherme. O Caê tenta pôr no chão. E o Guilherme conserta. Dudu, Wagninho sai na marcação, Dudu tenta o giro, bem demais por baixo, Guilherme.
Boa devolução ali do Dudu pro Maicon Silva. Ele contra o Guilherme. Melhor pro Guilherme, que está jogando com o Vagninho. Mas o corte foi feito pelo Renan Fonseca, ele impedindo que a bola chegasse no Júnior Negão. E agora o contra-ataque do Botafogo. Acelera o William Arão. Vai pelo meio. William Arão demorou para fazer o passe. Quando foi tocar, perdeu a bola pro Guilherme. Vem, Dudu. Faz o levantamento lá para dentro da área pro segundo pau. Subiu o Wanderson. A bola fica viva. Tira do jeito que dá o Guilherme. Entrega a bola pelo meio. Guilherme vai para a jogada. Falta marcada, falta para o Écio. Ex-técnico do Náutico. Rival do Santa Cruz aqui em Pernambuco. Guilherme. Vem o levantamento de perna esquerda. Subiu, tirou de lá do jeito que deu Guilherme.